Olá, gente do canal. Seja bem-vindo para mais um vídeo. Aqui no Mercado Produtor, em Juazeiro da Bahia. Mais das cabrinhas do Veias. Batatinha com frango estrado, aqui nos 180. Batatinha de primeira. Aí o quente tá quanto? O preço do quente? O preço é 5. 5, né? É, alface é 3, cebolinha 2. 3, alface, cebolinha 2. Tá quanto o iame? Já vai deixando o seu like. Quem é novo no canal, se inscreve. Ela é um preço médio de R$ 3 o quilo. R$ 1,70, né? Sete, quatro, nove, oitenta e um, onze, 4408. Falar com R$ 30. Pode falar com sete, quatro, nove, 91 91 03 03 70 70 06. Falar com Eduardo Mamão. Cebola tá preço estável, 90, 100, 110. Mercado do produtor em Juazeiro da Bahia. Os preços. Tá quanto o tomate? 180 o preço do tomate. 749 8817 1137. Tá quanto o preço da manga? Tá quanto o preço da manga? 50? Aí tá quanto a melancia? 3,50 a melancia. Então já vai deixando o seu like. Quem não é inscrito, se inscreve no canal. Até R$ 60, né, caixa? 60, né? 120, né? Você quer deixar algum contato aqui? 74? 74? 9? 8825 5770. A gente vai ficando com mais um vídeo por aqui. Direto no mercado do produtor em Juazeiro da Bahia. E até o próximo vídeo.